Ela foi composta por Pastor Lucas, possui pelo menos 9 referências bíblicas. Ela também faz parte do DVD Extraordinária Graça. Estamos falando da música Casa do Pai, interpretada por Aline Barros. Olá pessoal, meu nome é Daniel José Sobrinho, sou músico e compositor gospel. Nesse canal nós temos um quadro chamado Análises Musicais. Nele a gente escolhe uma música e julga os quesitos: a letra, o arranjo vocal, o arranjo instrumental e o congregacional, que envolve a melodia, se a igreja consegue cantar. E a gente dá nota em cada quesito e no final a gente tira a média dessas notas. E essa é a nota que a música terá. E a música que nós vamos analisar hoje é a música Casa do Pai, interpretada por Aline Barros. Vou deixar na descrição o link, que eu estou julgando essa música pelo link do vídeo que está aí na descrição, que é um. Eu creio que seja já do DVD Extraordinária Graça, que é um clipe ao vivo, né? Cantando ali com a plateia. Tem a participação dos músicos, tem a orquestra. E essa é a música que nós vamos julgar hoje. Então, como de costume, eu vou começar falando a letra, lendo cada verso e falando as referências, e depois nós vamos passando para os outros quesitos. Então, a letra começa assim: Me conhece, sabe tudo o que eu preciso, antes mesmo de falar. Aí eu achei essa referência aqui em Mateus 6, 8. Vou deixar na descrição os textos que eu citar aqui para você conferir também. Que diz assim, Mateus 6, 8: Não vos assemelheis, pois, a eles, porque vosso Pai sabe o que vos é necessário antes de vós lho pedirdes. Essa versão aqui é antiga, né? Ele fala lho pedirdes, mas poderia ser lhe pedirdes ou te pedirdes. Então diz assim: Não vos assemelheis, pois, a eles, porque vosso Pai sabe o que vos é necessário antes de vós pedirdes, né? Continuando a letra: Me amas, teu amor é bem maior do que eu posso imaginar. Achei outra referência aqui em 1 João 4,10, que diz assim: Nisto consiste o amor, não em que nós tenhamos amado a Deus, mas em que ele nos amou e enviou o seu Filho como propiciação pelos nossos pecados, né? Então, a palavra me amas, teu amor é bem maior do que eu posso imaginar. A referência aí é 1 João 4,10. Aí a letra continua: Não quero ser só apenas o teu servo. Achei outra referência. Lucas 17,10. Assim também vós, quando fizerdes tudo o que vos for mandado, dizei: Somos servos inúteis, porque fizemos somente o que devíamos fazer, né? Não quero ser apenas só o teu servo. Porque o servo inútil é aquele que faz o que lhe é mandado e não faz nada mais. Em algumas situações ele pode até se dar bem, mas em outras ele pode se dar mal porque o patrão dele sempre quer, né? O chefe dele sempre quer que ele faça algo a mais que incremente aí o seu trabalho. Aí continuando a letra: Quero atrair teu olhar de amor, Senhor. Eu venho a ti como filho que te ama. Tudo o que eu quero é estar perto de ti. Continuando a letra: Nos teus braços eu quero descansar. Aí uma referência que eu achei que foi em Deuteronômio 33, 27. O Deus eterno é a tua habitação, e por baixo estão os braços eternos, e ele lançará o inimigo diante de ti e dirá: Destrói-o. Então aqui os braços de Deus protegem eternamente, né? Os braços estão, e por baixo estão os braços eternos, como se estivesse sustentando ali, né? Continuando a letra: Correndo irei para te abraçar, meu pai. Eu achei aqui a parábola do filho pródigo, né? Que é aquele filho que acha que tem direito a alguma coisa na herança, né? Ele vai e fala: me manda, pai, me dá a minha parte, né? Que eu vou viver longe daqui. Ele vai, gasta tudo, perde tudo e depois se arrepende. E quando ele volta, o pai dele abraça e recebe ele de volta, né? Essa referência está em Lucas 15, 20. E levantando-se, foi para seu pai, e quando ainda estava longe, viu o seu pai e se moveu de íntima compaixão e, correndo, lançou-se-lhe ao pescoço e o beijou. Essa parábola aqui é muito conhecida, do filho pródigo. Depois você lê aí, está em Lucas 15, 20. Aí agora chegamos no coro: Tu és a minha herança, meu pai. Um versículo que eu achei aqui foi em Salmo 127, 3, que diz: Eis que os filhos são herança do Senhor e o fruto do ventre o seu galardão. Essa frase aqui, tu és a minha herança, eu pesquisei o que é herança, né? Herança é uma coisa que você recebe, né, normalmente dos seus pais, e não está diretamente, né, falando que Deus é tua herança. Fala sobre que os filhos são herança, foi um versículo que eu consegui achar aí mais perto com a palavra herança.
Continuando a letra, razão da minha vida, meu pai, tudo que eu preciso está em ti. Aí, continuando, eu quero estar na casa do pai. Eu achei um Salmo 27, versículo 4, que diz assim: uma coisa pedi ao Senhor e a buscarei, que possa morar na casa do Senhor todos os dias da minha vida, para contemplar a formosura do Senhor e inquirir no seu templo, né? Interessante esse versículo. Tem outras passagens que falam aí sobre estar no, na casa do pai, vale mais que mil, né? Um salmo bem conhecido, mas eu deixei só esse aqui. Mas você vai achar aí pelo menos mais umas três referências sobre querer estar na casa do pai, né? Continuando a letra aqui, comer em tua mesa, meu pai. Achei outra referência em Lucas 14, 15, que diz assim: e ouvindo isto, um dos que estavam com ele à mesa, esse à mesa aqui é craseado, quer dizer que eles estavam sentados ali, né? Disse-lhe: bem-aventurado o que comer pão no reino de Deus. Continuando a letra, tudo que eu sou é para ti, vivo só para ti. Achei a referência em 1 Tessalonicenses 4:1, que diz: finalmente, irmãos, vos rogamos e exortamos no Senhor Jesus, que assim como recebeste de nós, de que maneira convém andar e agradar a Deus. Assim andai, para que possais progredir cada vez mais. E essa letra, como você viu aí, tem várias referências bíblicas. Não achei aqui nenhuma palavra, né, errada, nenhuma contradição. E a letra vai ganhar nota 10. Agora nós vamos para o arranjo vocal. Bem, o arranjo vocal aqui, nós vamos pensar mais no backing vocal, né, que canta ali no coro, algumas partes ele canta mais. A voz da Aline Barros é muito bonita, a performance dela é muito bem feita nessa música, como em qualquer música que ela canta muito bem. Mas vamos falar mais do back vocal, né? O back vocal aqui tá muito bonito, mas eu achei que ficou um pouco retinho, né? Vocês poderiam ter feito um arranjo um pouquinho maior, né? Com mais variações ali, mais dinâmicas. Fizeram um pouco reto, mas muito bem cantado, né? A mixagem aí, que é principalmente a mixagem. Mixagem que quer? É você controlar volumes, né? Botar a voz mais alta, a voz principal, o back vocal, né? Tudo alinhado ali, todos os instrumentos, né? Para ter no final uma coisa bonita, que você vai gravar no estúdio, se você não mixar, né, regular os volumes, fica feio, né? Então, a mixagem muito bem feita da voz aí, mas eu achei que esse back vocal poderia ter feito um pouco mais, né, um pouco mais de dinâmica, para ficar uma música aí bem mais atrativa, né? Não que isso tenha atrapalhado tanta música, mas no meu ver poderiam ter feito muito mais. Mas está muito bonito, né? Então, para o arranjo vocal, eu vou dar nota 9,7. Agora nós vamos para o arranjo instrumental. Você prestar atenção aí nessa música, ela tem uma combinação de várias coisas ali, mas logo no começo, a introdução, a base principal ali, o instrumento principal é o violão, né? Tem aquele solo. É muito bonito aquele arranjo ali. E a gente vê presente também o baixo, bateria, piano, né? Acho que tem um piano digital lá com som muito bonito. Ela tem um solo, né? Fizeram um solo. Né? Eu gosto música com solo, gosto música com dois solos, mas a gente sabe que nem toda música dá para colocar dois solos. Raramente uma música dá para colocar dois solos. Essa tem dois solos. Eu só achei que o guitarrista pecou no efeito. Ele botou um delay, né? Delay, vamos entender como um eco, né? Você toca a nota, tan, ela fez tan, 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 tan. Então, se for tocando uma sequência de notas logo uma atrás da outra, ela vai sobrepondo uma outra. Em alguns casos, se você exagerar nesse efeito, não fica bom. Eu achei que ele exagerou um pouquinho, né? Poderia ter deixado mais pro final. Mas, né? Ele quis assim. Ficou legal, mas poderia ter tido menos efeito, né? No solo. Então a música tá muito bem tocada, são ótimos músicos. O arranjo muito bem feito, né? E, né, a parte principal aí no, na introdução é o violão. Mas a gente vê bem presente ali o piano, a guitarra. Tá lá assim, não tem um solo, não tem uma base muito específica, mas como tem o violão, o piano, tá mais no fundo, né? Que é aquele lance da mixagem, que o engenheiro de som, ele regula a música de jeito que quando precisa daquele instrumento mais alto, ele dá uma aumentadinha, quando não precisa, ele nivela. E a base tá bem presente aí, questão de guitarra, mas não tá muito, porque o piano já sofre muito ali, que o som do piano ele preenche muito, tanto que ele é muito usado nas músicas, né? Então, para o arranjo instrumental, eu vou dar nota 10. Agora nós vamos falar do quesito congregacional. Essa música tem uma melodia muito fácil de cantar, né? A parte principal aí é o coro, né? Que fala sobre estar na casa do pai.
né, que é o título da música, e ela é uma música muito fácil de cantar. O tom, né, ficou um pouquinho alto, mas não impossível. Eu comparo sempre com a minha voz, eu não tenho uma voz muito potente para alcançar notas muito altas, então eu comparo a minha voz com a igreja. Então eu consegui cantar bem perto do limite, mas consegui, então não tem problema nenhum com o tom. A melodia é muito assimilável, né? Muito bonita. O compositor aqui foi muito feliz em fazer essa música. E para o congregacional, eu vou dar a nota 10. Antes de darmos a média das notas, eu queria falar um pouquinho sobre essa música. Essa música, Casa do Pai, muito bem cantada aí pela Aline Barros. A música é muito bonita, que tem várias referências bíblicas. Não achei nenhuma palavra de heresia, não achei nada de errado. É, ela está um pouquinho alta, o tom, né? Poderia ser meio tom abaixo, mas se você tiver aí numa banda, num grupo de louvor e puder tocar no tom original, melhor que você vai treinar, né? Aprender aí a tocar em outro tom, né? Para quem toca aí, principalmente violão, né? Que tem que fazer pestanas, é um pouco mais difícil. Você pode ver no DVD aí que o rapaz está usando até o capotraste, né? Que às vezes facilita para ele tocar. Que o capotraste ele muda a posição como se fosse lá onde as cordas estão lá no começo, certo? Como se você trouxesse comecinho ali da pestana para frente, então você aumenta meio tom cada vez que você sobe uma casa. Então, se você puder tocar aí no tom do original, melhor que você vai treinando, né? Para um grupo de louvor aí, é importante treinar num tom aí sustenido para aumentar aí sua capacidade musical, né? Nem toda música vai estar em dó, ré, sol, vai ter dó sustenido, ré sustenido, então é importante você tocar no tom. Se não puder, toca meio tom abaixo aí também, que tá valendo. Então, a música Casa do Pai, interpretada por Aline Barros, teve a nota de 9,93. É a nota mais alta que eu já dei aqui no canal. Então é isso, o vídeo vai ficando por aqui. Não deixe de se inscrever, clica nesse botão vermelho. Se possível, também clica no like, dê o um likezinho que ajuda a divulgar o canal. Se puder, deixar seu comentário aí se você não concorda com a nota que eu dei. Escreve aí, ó, essa música vale tanto, deixa seu comentário. É, tem outros vídeos também, se você puder assistir, que eu fiz análise de outras músicas, é só você clicar no card. Eu creio que está nesse canto aqui, tanto faz, você vai escolher, o card vai aparecer, é só você clicar e assistir. Se você puder compartilhar também com seus amigos, com os irmãos do grupo de louvor, eu agradeço. Eu também estou tirando o áudio desse aqui em podcast, se você quiser ouvir, o áudio vai ser postado dessa música aqui, segunda-feira, às 7 horas da manhã. E lá também você vai encontrar os outros áudios, e é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo, até lá! Dá o famoso pá. Ela foi composta por Pastor Lucas. Essa música foi composta pelo Pastor Lucas. Ela possui pelo menos 9. Estamos falando da música Casa do Pai. Ela é interpretada. Olá pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. Essa é a música. É a nota que a música ganha. A letra começa assim. Então, como de costume, nós vamos começar.